Fazer uma demonstração aqui do nível laser top de linha da Arita aqui, ó. Qualidade emborrachada. Ele vem com uma bolsa para transporte aqui, ó, de qualidade. Você pode pôr ele aqui dentro aqui e carregar ele. Pode você precisar. Você põe na sua cinta de ferramenta. E aqui você pode pôr alguns acessórios que tem mais, certo? Essa aqui é a caixinha que ela vem. Manual em português, tá? Aqui tem vários detalhes, vários ângulos que ele pega. Bom, tem garantia. Produto de qualidade. E suporte aqui é novidade, ó. Pra quem já trabalha no ramo de gesseiro, mexe com drywall, é muito fácil trabalhar com ele, ó. Você rosqueia aqui, ó. Ele é um imã. Vamos fazer um teste ali numa porta ali. Ó a força dele, ó. Certo? Agora vamos ligar ele aqui. Aqui que liga, pessoal. É muito simples esse nível. Para ser fácil trabalhar, como você pode ver lá, ele fica piscando quando está fora do prumo. Quando ele está no prumo, ele para de piscar. Ele dá prumo e nível, tá? Ele é mais para baixo, você põe para baixo. Aí, tá no prumo. Quando ele está piscando, tem que mexer ainda. Você para de piscar e está no nível. E aí você mexe para lá, mexe para cá. Você leva onde você quiser. E nós também fornece o tripé à parte, se for querer. Trabalha com tripé ou assim. Isso aqui é muito bom para gesseiro, forrista, esse pessoal aí. E o preço dele bem em conta, tá? Bem acessível aí com nós aí. Eu vou pôr ali na mesa ali para vocês verem também que você pode pôr em qualquer lugar na mesa. Vou botar aqui. Certo? Você vai pôr um piso na parede, é muito forte ele. Vai pôr um azulejo, qualquer coisa, uma porta, vai pôr no prumo. 20 metros de alcance. 20 metros, ele vai longe, vou jogar lá. Você vê, pega muito fácil, olha lá a força dele. Certo? Pega até lá fora, se eu quiser, lá fora. É isso aí, pessoal. Com nós você vai comprar e tem garantia. Preço de fábrica. Somos representantes da Arita, a marca que veio para ficar no Brasil, tirar as concorrências que são muito caras.